Kiss Me. Ah, One Kiss, One Kiss, please. Não! Oh my God! Tô fazendo... Rupa gringa, rápido! Rupa gringa! Rupa gringa! Rupa gringa! Fica a estrelinha, eu sou corno. O Bat, ninguém, Bat, calma, ele... calma, ô Bat, fala pra ela que o Neil, ele namora o porrinha. Que eu quero namorar com ela. Fala que o Neil namora o porrinha. Não, fala que o Neil, ele gosta do porrinha. Tá. Fala, Bate, Pop, fala. Why? Neil loves porrinha. Ô, oh, isso é mentira, porra. Filha da puta, tá querendo me fuder, Neil? É o corno. Fala que o Neil. Abuse em mim, please. I don't care, Neil is my boyfriend. He's gay, Neil is gay. He doesn't like girls. Neil is crazy. I have outra web namorada. Vou procurar. Neil. Hello. You kiss. A Neil is gay. A Neil is gay. I love you, porrinha. He is my boyfriend. Bad. Fala pra ela que o Felix já beijou o Neil também. Ok, and also Felix already kissed Neil. My God. Hello, my girlfriend. What should I do? I love you. Chora, vagabunda! Chora, vagabunda! Oh, ela tem morro. Oh my God! Aqui, rato! Vem aqui, ó, rato aqui. Olha, it's girl aqui, ó, it's girl. No. Hello. No, run, please. Oh my God. Oh my God. Ela is crazy. It's maluca. Que? Oh, Pop. You is beautiful. You talk to me, please. Saudade. What to you? You is my wife agora? Eu acho que ela entendeu. Not now. Why? No. I'm a good guy and Brazilian. Hello. I'm good people, please. Brazilians are crazy. Olha isso, ela chamou a gente de maluco, velho. Ela falou que a gente é um bando de maluco. You crazy, man. I have girlfriend. Usa o Google. Web girlfriend. Usa o Google Tradutor, Neil. Bota aí no celular, Google Tradutor. Verdade, peraí. É web girlfriend. Tá, eu não sei falar, espera. Web. Listen. Listen. The web. They do. Listen now. Oh my God, não foi. Let's go to the web. Yeah? Nofa. Let's go to the web. Eu não vou ser sua namorada. Como é que eu falo se eu sou muito feio? Como é que... I have monster? O quê? I have monster? Eu não virou uma arte. Eu não quero que você é assim. Why? I not understand. Please speak. Hold on. Let me try to say it
eu não gosto de você assim. Você viu, mano, como ela é má, velho? Caralho, mano, essas meninas têm coração. nem as gringas têm coração, velho. Did you call me a gringo? American, you? I'm Portuguese, but I don't speak it that well. Fala português, não entendi nada. Não fala português, but I am Portuguese. Fala português sim, você, ah, okay. Você tá me enganando. Stop, velho! Você fala sim! Ela fala. Eu tô ligado que você fala! Okay, você tá quebrada que eu sei, Rio de Janeiro. Eu speak sim. E você tá mentindo pra mim, tô mentindo. Ela fala português, ela fala. Maluco, eu tô tentando meia hora tentar falar com você e você... Você é mentirosa. Português sim! I don't know a lot, though. Fala! Você tá mentindo pra mim, garoto. I'm learning from you. I'm learning from me. Fala, não. Então, fala repeat me. I know. Eu amo. Não. Oh, listen. Mm-hmm. Listen. You made me very sad. Desculpa. I love you. Isso? Que desgraça. Fine, te amo. Repeat. Te amo. Amo. Eu não vou gritar, se fodeu. Vai, Neil. Não, vai, Neil. Foi, não. Vamos pegar seu aparelho com estilo. Let's go, Neil. You is minha agora. Is mine. You is me. Is mine. You is mine. You is my girlfriend now. You is crazy, girl. You is mine now. Sou uma amiga. Ah, não, é. Vai tomar no cu, cheguei com o maior estilo, ó. Não fica triste. Não adianta. Agora eu vou botar sede. Goodbye. Hello, you beautiful. I just... Tom! What's up, Tom? Ele me ignorou, você viu? Falei que ele é beautiful, ele me ignorou. É, ele te ignorou. Os gringos é tudo otário. Ignorou, Ed, you otário! You otário! Oh my god! Me as a me. You babaca! Olá, papo! Aí procurava, aí eu tava procurando você. Alô? Caralho. Hug me. Oi? Aquele eu quero. Mais bom. Kiss me. Eu gosto. Oh my god. Dois beijinhos e um te amo. Sunak. Kiss me. Não. Please. Eu não consigo pegar o microfone. O rato, olha lá a cara do Pedro de quem perdeu a menina lá. Kiss me. One kiss, please. Não! Oh my god! Vou pra gringa, rato. Que, ó, ela falou, you marry me, ó. Marry him? Ah, what the fuck? Yes. What the fuck? É mesmo. Ah, rato, vou fazer o casamento. Não, vamos fazer um. Não, yes. Agora, yes. Aí eu tava com vergonha. Ah, não. Olha aqui, ô rato. Meu último casamento, aqui, ó. Acho que deu um pouco errado. O casamento foi uma boa. Oh my god! Ô Bot, o Nil vai casar com uma gringa. Oi. Boa. A gringa trocou de avatar já. Ela colocou um avatar de casamento. Hello, my wife. My future wife. You beautiful. Ah, não, you too. Thanks. Como que eu falo pra ela dar uma rodadinha? Hello,
Tinha, é, Maia. Oi. O Neil quer pedir pra ela dar uma rodadinha. Turn. Oh my god. Oh my god. Whoa. It's beautiful. God. You look. Oh, e aí, caralho, filho da puta! Tá maluco, louco? E o porrinho aí também, ele é sai, porrinha, o que você tá olhando aí? Eu sou menina, eu tô conferindo. Porrinha, eu vou te dar um tapa. Oh, vem então. Ó, oh. Oh, se afaste dele. Se afaste. Fica aí, Sereninha. O Neil vai beijar todo mundo. Não, quase, ele vai tomar no... Me dá, eu quero. Se quer estrelinha, eu sou o viado e vou virar traveco. Se cair estrelinha, eu sou corno. I feel through all the time. It's rather a place night. It's rather when I fly. I'm